Estamos de volta com a série que vai matar o canal do parceiro. Estamos aqui de volta com God of War. E mais uma vez, muito obrigado a todos vocês que estão assistindo até aqui. Se você caiu de paraquedas, está perdido, falou, Batife, o que está acontecendo? Tem um link aí no topo da descrição. É a playlist de God of War. A gente está zerando juntos em vídeo ao melhor estilo old school que a gente sempre fez. Então clica aí e assiste, que tá bem legal. Tá bom? Muito obrigado a todos vocês que assistiram, muito obrigado a vocês que compartilharam, muito obrigado a vocês que estão comentando em todos os vídeos. Eu tô muito empolgado com a série, eu realmente acho que a gente tem um caminho a percorrer ainda com esse jogo maravilhoso. O Atreus acordou no último vídeo, tá? A gente curou ele. E eu usei todo o meu XP no Atreus e eu queria já começar mostrando isso pra vocês. Acho legal a gente compartilhar um pouquinho da build também, como é que tá ficando, né? Então o Atreus tá com praticamente todas as flechas liberadas, a flecha de choque dele e a flecha de luz dele estão dando bastante dano, além do que ele tá no máximo de dano com as suas flechas e o máximo de velocidade com as suas flechas. O Kratos, por outro lado, tá com uma build um pouco mais equilibrada, eu aprendi alguns golpes novos, eu preciso testar, eu ainda não tive muito tempo de testar. O meu plano neste exato momento era fazer o objetivo secundário. Então eu ia ver se eu pegava esse pomo raro e se eu fazia a coleção de Fafnir. Também eu ia tentar fazer o Reino de Fogo. Porque a gente conseguiu a cifra linguística de Muflheim. Então eu consigo ir até Muflheim, né? Só que são missões secundárias. E aí, para eu chegar até essas missões, eu precisaria pegar o... Eu precisaria ir lá para Yggdrasil e pegar o teleporte de lá, tá? Quando eu saí daqui da região da Freia e peguei o navio, rolou um diálogo, que eu achei um diálogo muito legal. Então eu vou deixar as mesmas secundárias para depois. Eu vi o comecinho do diálogo e ele já foi bem legal, então eu vou colocar agora, já vai começar de volta com a história, a gente vai seguir a main questline, a gente não vai fazer missões secundárias. Se a gente for fazer missões secundárias em live, as lives estão sendo no Facebook, o link tá no topo da descrição. Pelo tanto que eu gostei do jogo, eu tenho plano de platinar, porém eu estou com Yakuza já. Já não, né? Lançou... Quando esse vídeo sair, vai ter lançado pelos 4 dias. Eu não, nem comecei Yakuza, então não sei como é que vai ser, tá? Então se vocês falarem, ah não, partir, faça lives platinando o jogo, a gente pode fazer essas lives juntos, tá bom? Vamos pro diálogo? É importante, já vou até tirar a câmera aqui. Um beijo, curtam aí, porque o diálogo, a princípio, começou muito pesado. Eu quero saber aonde isso vai acabar, então vamos lá. Entre, eu vou puxar. Você está quieto. Não melhorou? Acho que sim. Sei que ouviu minha conversa com a Freya. Você pensa que entende, mas não. Por que não diz nada? Diz que fui amaldiçoado. Você me acha fraco porque sou diferente. Eu sei que você nunca me quis. Mas... depois disso eu achei... que as coisas iam mudar. Você não sabe tudo, garoto. Não. Mas eu sei a verdade agora. A verdade. A verdade. Eu sou um deus. De outra terra longe daqui. Quando cheguei aqui, decidi viver como um humano. Mas na verdade, eu sou um deus. E você também. Garoto, não vai dizer nada. Eu... posso virar um animal? Se pode. Virar um animal? Não. Não, eu acho que não. Sou um deus. A mamãe sabia? Ela era uma deusa? Não. Ela era mortal, mas sabia sobre mim. Sou um deus. Por que demorou tanto para contar? Eu queria te poupar. Ser um deus pode trazer angústia e tragédia sem fim.
Essa é a maldição. Que coisas eu posso fazer? Posso voar? Ou ficar invisível? Eu não... me sinto um deus. Não sei até onde vai sua divindade. Mas com o tempo... vamos saber. Tem certeza de que eu não posso virar lobo? Você é livre pra me surpreender. Então, eu deixei é de fazer... É por isso que eu ouço vozes às vezes? Talvez. Você nunca ouviu nenhuma? Não como você. Não é surpresa. Cada deus é único. Então, eu posso não ficar forte como o papai, mas ter habilidades próprias? Você já tem, rapaz. Sua capacidade de linguagem é extraordinária para alguém tão jovem. Só o tempo vai dizer do que mais você é capaz. Então você sabia o tempo todo? Sabia sim, mas eu já conheci deuses demais por aí. Eu também, pelo jeito. Quem mais sabia que eu sou um deus? A Freya, certeza? O Brock e o Sindri? Eles não precisam saber. Baldur, ele sabe? É por isso que tá atrás da gente? Você já o conhecia? O dia do funeral da sua mãe foi quando eu vi Baldur pela primeira vez. Essa é a verdade. Ei, a gente não precisa voltar ao cofre de Tyr agora mesmo, né? Quer dizer, somos deuses. A gente faz o que quiser, né? O que você tá afim de fazer agora? Vou te mostrar. Olha, eu não sei como eu lidaria com a informação de que eu sou um deus. Mas a pergunta, eu posso virar um animal? Com certeza não seria a primeira delas, né? Vamos tentar de novo, sem interrupções. O Kratos. Ah, a gente tá indo pro cofre de Tyr, é verdade, né? O Kratos, ele vive essa eterna briga interna dele. Vamos de novo. De ser um deus e odiar todos os deuses, né? E o fato do filho dele ser um deus, quer dizer, ele tá aceitando isso. Para trazer de novo a vida. Ah, gostei dessa. Será que eu escrevi? Eu acho que eu tenho que procurar alguma coisa, né? Tem umas runas aqui, moleque. Porra, essa aqui. É a resposta ali. Significa terra. Engole a morte. Traz a vida. Será que é, garoto? Coloca ali o negócio. Coloca a terra, porra. Arrisca aí. Só procurando, meu. Escreve o negócio aí. Yor. Se eu soubesse que sou um deus lá em Alfheim, não teria me sentido tão mal de matar tantos elfos. Bom, acho que a lição não é bem essa. Não precisa se arrepender. Os elfos jogaram seus problemas em nós. Não, agora eu entendo. A gente tinha coisas divinas a fazer e eles estavam atrapalhando com aqueles probleminhas. A gente vai deixar isso assim? Só de saber que somos deuses, eu já me sinto bem mais forte. Talvez você esteja deixando subir a cabeça. O poder envolve uma grande escolha, menino. Você pode servir a si mesmo ou ajudar os outros, como Tyr fez. O povo adorava ele, né? Sim, um deus da guerra, mas que lutava pela paz. Ele era considerado heróico e leal. Usava seu poder e conhecimento para impedir guerras e não causá-las. Então existem deuses bons. Uma vez a cada 1000 anos isso pode acontecer. A gente viu o Tyr ali em cima, né? E a imagem dele propagando a paz. Que eu nunca ouvi falar. Parece que Tyr gostava mesmo de viajar. Tyr acreditava Gregos, que a mente, né? E não a força era essencial para evitar guerra e caos. E ele sabia que conhecer outras culturas trazia uma perspectiva diferente. Egípcios. Daquela de quem fica num lugar só. Orientais. Enquanto Odin sempre acumulou e escondeu o conhecimento, Tyr era aberto e dividia sua sabedoria. Por isso os mortais adoravam Tyr. E mostrava o seu amor com presentes do mundo todo. Aprendeu um pouco sobre Tyr, então, de certa maneira. O que aconteceu com Tyr? Odin passou a considerá-lo uma ameaça. Ele suspeitou que Tyr colaborava com os gigantes, em vez de ajudar a roubar seus segredos para os Aesir.
Aliás, ele me acusou da mesma coisa. Mas no caso de Tyr, acho que era verdade. Acha que Tyr estava ajudando os gigantes? Acho. Ele se sentiu responsável pelo sofrimento que Odin levou a eles. Suspeito que ele tenha ajudado a encobrir os seus rastros. A torre de viagem que sumiu. Não sei o que aconteceu com ela, mas acho que só foi possível com a colaboração entre Tyr e os gigantes. Obtenha a runa negra. Onde está a runa negra, cabeça? Não sei. Eu nunca entrei aqui antes. Mano. A pedra! Tem que ser isso. Chegamos no cofre de Tyr. Olha aí. Mas é claro. Ventos de Hel. Você achou que ia ser tão fácil? Não, mas eu tinha esperanças. E agora? Ei, cara, lá em cima! Os ventos de Hel! Ah, a gente não te contou. Quando você estava doente, fomos a Helheim conseguir a cura. Foi uma experiência horrível, aliás. Seu pai aprendeu tudo novo com a ajuda do Brock. O Brock estava lá também? Vamos falar disso depois. Aqui eu dou o puxão, ele joga pro outro lado. Tá. Consigo puxar os ventos de Hel dali. Eu preciso de alguma maneira desvendar esse puzzle. Eu acho que não vai ser das partes mais fáceis que eu já passei nesse jogo, não. Ele fica rotacionando, passa por lá, passa por aqui. O quê? O que foi? Ok. Tá, então eu acho que eu preciso puxar o vento de Hel, levar pra aquele olho, né? Somente ao cofre do Tyr, né? Ah, uma Esguianduf da minha terra natal. Eu tinha uma dessas na minha época. Fique com ela, menino. Sim, garoto. Pegue. Pode ser útil para passar manteiga no pão. É por isso que ninguém gosta de você. Realmente, né? Zolma é uma arma que o maluco dá mó moral, assim. Convidativo. Não mesmo. Fica aí, moleque. Vejam, passagens pequenas dos dois lados. É perfeito pro menino. Mas é pequeno demais pro meu pai. Vai, eu vou ficar bem. Cuidado, cara. A freia não tá aqui pra reviver você se for cortado ao meio. Silêncio. Que mimimi tá fazendo essa cara de louco aí? Olha ele ali.
achou aí? Chega de distrações. Não se esqueça de por que viemos. Tá bom. A gente tá com uma coroa egípcia de algum gigante, provavelmente. Eita, não olhou porque não quis, hein? Essa aqui é a sua, garoto. Vambora. Ah, aprendi os ataques novos com o machado também. Oh, caralho, peraí. Em cima, ataque inimigo! Se liga. Eu posso arremessar o machado. Aí eu dou outro ataque como se eu fosse arremessar o machado. Olha isso, mano. É maneiro isso aqui. Agora eu preciso acabar com os pesadelos que eles estão machucando bastante. Nossa, tá tudo me machucando bastante, cara. Garoto, você pode me curar, por favor? Sei que você tem uma curinha aí sobrando. Não, fúria não! Você tirou do meio, muda de cor, velho. Esqueci de aparecer aqui, clã. Perdão. Você virou a luta aí sem feitiço. Parece importante pra você. Foi apenas um impulso. Não se preocupe com meus fracassos. Uau, quase um pedido de desculpas. Bom, acho que você gosta de destruir cerâmica. Bom, as portas abriram de novo. Siga-me, Atreus. A caminho. Não diria que é por aqui. Eu diria que é aquela porta que eu já tava, né? Que isso? Faz sentido o segundo anel se comportar como o primeiro. É só capturar os ventos. Tá, eu entendi, filho. O ponto não é esse. Eu preciso tirar o vento dali. É o vento que cria a barreira de proteção. Ah, beleza. Já achei ali o que eu quero. Esperar o segundo anel passar por aqui. Ele vai provavelmente passar agora. Eu já arremesso. Oh, sério? Saco, errei. Ok, espera ele voltar. Não tem problema. Ele gira rapidinho. Acabamos por aqui. Puta, eu tô bem machucado, velho. Eu vou provavelmente morrer. E aí na volta eu volto com a vida cheia, né? Ou eu posso usar meu... Ah, posso usar minha fúria espartana também. É uma opção. Sei que era um baú que eu consegui abrir. Isso vem de uma grande terra deserta. Olha, fala a verdade a partir de agora. Tá? Eu não ligo se vai me machucar. Eu quero aprender. Não é porque você odeia São Deus que eu também deveria. Caramba, o moleque ficou folgado, né, velho? Mais passagens pequenas. Eu sei.
Nem consigo olhar, cara. Boa sorte. E eu achei que as serras dessem medo. Esse aqui tá um pouco mais de medo. A serra me pegou, fez um cortinho, tá suave, né? Aqui, isso é importante. Não tô afim de morrer na próxima treta, apesar de eu achar... Bom, depende. Eu vi lá fora, vocês viram? Olha, que um Tron petrificado, são os novos, né? Gigantes, Skoll e Hatt. Isso mesmo, os arautos do dia e da noite. O Ragnarok começa quando eles pegam o Sol e a Lua, né? Tyr conhecia eles? Não sei, mas gostava deles o bastante pra cobrir uma parede inteira do cofre. E uma bela arte, hein, mano? Na moral... ok, a gente tá aqui pra abrir a porta pra próxima etapa, pra eu pegar os ventos e trazer pra essa bolinha aqui, né? O ponto é que eu não sei onde é que tá a porta. Ok, eu não sei onde é que tá a porta porque provavelmente tem mais um puzzle pra resolver por aqui. Eu vim dali, certo? Ah, não, tá aqui, beleza. Eu acho que primeiro eu vou colocar o vento, depois eu vou resolver o puzzle. Você não gosta mesmo de ser um deus? De se aventurar em um lugar incrível. A mamãe devia querer que a gente se divertisse um pouco. Tudo que a gente fez pode ter sido o presente dela. Vai virar pra cá agora, ó. Tá, eu acho que ele não vira pra cá, o movimento que ele faz. Não tem outro receptáculo pra... Os ventos de Hel? E se a gente subir em uma daquelas sacadas pra ver melhor? Sacadas? Tinha algum lugar pra escalar por aqui. Eu tinha visto, ok. Esse bicho vai vir me atacar, né? Eu sei que você vai vir, vem logo. É, eu já matei vários igual a você, mano. Tá um pouquinho diferente só, mas eu já matei vários, eu tô ligado. Eu não vou ficar na expectativa de que você não vai vir. Provavelmente depois que eu pegar isso aí, vai vir ele, né? Isso tá meio óbvio. Spoiler do Patife, que nem jogou o jogo. Aqui, pra cima. Vambora. Acho que vamos lutar. Nossa, olha o combo que dá pra fazer. Nossa, eu não tinha parado pra pensar que esse combo aqui funciona bem, hein? Ó, joguei. Ataque vindo de cima. Preciso chutar essa corrente, né? Tá maluco? Olha que as lâminas do caos pegam pra capar, filhão. Acho que eu devia ajudar mais. Tá, eu tô usando um pouco você mesmo, Atreus. Ok. Começou a derrubar essa corrente. Quer saber, pra alguém tão adorado, Tyr era bem paranoico. Ah, graças ao Odin, por um bom motivo. Então, ok, a varanda... Até melhorou a minha visão, mas não quer dizer que eu consiga acertar o bagulho daqui também, né?
Só se eu tiver que dar a volta por fora. Fora que não vai dar tempo de chegar, né, mano? É isso que eu tô pensando. Olha, o receptáculo de vento. Deixa eu jogar ele pra cá. Ah, da hora, boa ideia. Ah, que astuto. Ah, que astuto. Essa foi boa, porque eu não ia conseguir pegar e descer ele e fazer tudo, tá ligado? Agora jogando ele no meio, me posicionando melhor. Hucando ele daqui de baixo, jogando na porta. Tá nice. Ponto é, como eu falei, que aquele que vai vir. Eu diria que o sol e a lua aqui do lado vão se mexer. Lá em cima, a pedra rúnica tá descendo. Ah, o que tá acontecendo? Armadilha. Pai! Garoto, saia daqui! Eu tô bem. Como a gente solta você? Puxa as correntes, na parede. Mas são três correntes. O que eu faço? Atreus, concentre-se. Você consegue. Rápido! Eu ainda não sei se me afoga ou não! Tá bom. Pense, Hati é o prateado. Ele caça a lua. O Skull é dourado e persegue o sol. Pro Ragnarok acontecer, eles precisam devorá-los. Mas tá fora de hora. Bom, garoto! Então a lua fica à esquerda, o sol à direita e Midgard no meio. Mas que alavanca eu puxo? Do meio, rápido! Veio! Ferrou. Puxa na direita. Tem que pôr na hora. Veio. À direita, garoto. À esquerda, sol à direita. Midgard no meio. Veio. Lua à direita, sol à esquerda e Midgard no meio. É isso que ele ia fazer. Tá, eu me perdi. Lua direita, eu perdi já. Eu preciso inverter a lua, Midgard e o sol, tá? Eu precisaria jogar esse aqui pra cá. Esse aqui. Tá, não, deu tudo errado, eu não tinha entendido direito como é que ia ficar isso, eu vou morrer. Esquerda, garoto! Eu vou precisar inverter tudo, né, mano? À direita, garoto! No meio, morri. Rápido! Pai, não! Caralho, não era difícil, eu que me distraí. Não. Eu preciso... Só passou. Fúria espartana. Eu tava de fúria espartana, né? A fúria espartana segurou os raios do Baldur lá. Ela não deveria... Ok. Não deveria ser tão difícil. Mas a gente arruma pra próxima. Foi vacilo. Vamos lá, garoto. Ó, primeiro de tudo, você vai jogar abaixo aquele sol. No meio, rápido. Ah, vacilei. Ah, não, deu bom. Ah, não, deu não. Joga aquilo ali. Eu esqueci. Eu não fiz isso de novo, eu não esqueci de novo, né? A do meio! Não, como assim, lua esquerda? Meio! Ah, não. A do meio. Meio, sol, lua, é isso? Lua, Midgard, sol. Lua, Midgard, sol. À esquerda! Lua, Midgard, sol. A do meio! Vai dar de novo. Ah, mas... Meio! Do meio, rápido. Ah, não, não é a do meio. Eu tô olhando pro negócio. Ah, não. Aí não foi culpa minha, não, clã. A do meio! Eu já sei o movimento que eu tenho que fazer de novo. Só que eu demoro 2 horas pra descobrir o movimento. Isso aqui precisa... O jogo me deu a resposta, eu não entendi, ele mudou, eu tava tentando inverter as... Mas tava certo! Eu não tô sacando. Lua, Midgard, sol, não é isso?
Não é só o Midgard da Lua, é o Midgard do Sol. É bom mesmo. Nossa, velho, que imbecil, mano. Eu tô errando um puzzle mó fácil. Ele é um puzzle, tem a resposta, tá ligado? Ó, Lua, Midgard e Sol. A primeira coisa que a gente vai fazer é... Desce o Sol. Desce o Midgard. Joga a Lua pra lá. Sobe o Sol. Baixa Midgard, sobe Midgard. Tudo vai rápido, filho. Vai, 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 vai. Aqui, desce o Sol. Meio. Vai, um movimento, um movimento. Puxa na direita. Lua, Midgard e Sol. Agora foi. Era muito fácil. Era muito fácil. É que ele embaralhou os negócios, vocês viram na última. Não tá parando! Espera! Pra que serve aquela corrente? Vai! Em cima! Garoto, você precisa deter a corrente! Como? Eu não sei! Espera, eu sei o que fazer! A faca dela? Não tem outro jeito! Não tá dando certo! Devia ter funcionado! Puta, perdeu a faca da mãe. A faca dela. Eu sei, mas salvou você. Você foi esperto, garoto. Ok, tenso, velho. Fiquei tenso, verdade. A runa tá livre. Acho que é isso. É, vamos ver o que Tyr tem pra nós. O que a gente faz? Vamos continuar. A planta urbinária que olha ela lá, passou aqui, a ó. A gente conseguiu. Arrancou a runa de proteção, velho. Eu não tô mais invisível. Os caras vão me achar muito fácil agora. Garoto. Aqui. Quando você nasceu, eu fiz duas facas, usando metais do meu lar e desta terra. Uma para mim. E quando estivesse pronto, uma para você. E chegou o dia. Agora sou um homem, como você. Não. Não somos homens. Somos mais que isso. A responsabilidade é bem maior. E você deve ser melhor do que eu. Entendeu? Diga. Eu vou ser melhor. O poder dessa arma e de todas as outras vem daqui. Mas deve ser equilibrado por isso aqui. Pela disciplina. Pelo autocontrole de quem a empunhar. Essa é a verdadeira força de um guerreiro. Nunca se esqueça disso. Muito bem. Vamos. Neiva. Nada.
espera! A runa! Você viu? Sim! Tem certeza? Eu decorei! Confie em mim! Muito bem! Mire no rosto! Apanhei muito, preciso muito de cura, velho. Preciso muito de cura, muito. Tipo, e não tem cura por aqui. Tá, e agora tô sem visão. Eu tô muito lascado, eu não tenho cura, velho. Da geada. Ai, ele veio com tudo, mano. Ok, chama do caos, beleza, dá pra melhorar as lâminas. Mas não pra nós, deuses. Já derrotei maiores. Troll fracote. Ah, eu tô virado. Fura de tártaro, vou ver qual que é essa. Beleza, um ataque forte pras lâminas. Pra que lado está o vaso de areia? Moleque, o ego dele tá na lua, filho. Pegamos aço, hack silver, a gente tá bem forte, é um bom momento pra gente dar um rolê no... Opa! No bolo dourado que abriu aqui do lado. Ai, boa treta. Dois trolls foi uma dificuldade que eu não tava esperando. Estamos de primeira, né? Tá bom. Eu tinha visto já um deles, eu não preciso dois. Raro pomo das lâminas, chance moderada de ativar um benefício. Sai de uma barreira protetora, preferindo de dano de ataque e acertar fúria ascendente. É o punho das lâminas, isso é interessante. Só que eu reduzo o rúnico e a sorte. Ah, mas essa barreira é interessante, né, velho? Eu não ganho força. Não, eu vou deixar do jeito que tá. Tá bacana a build, tá forte. Ai, garoto, a gente tem um problema muito sério pra resolver.
essas runas terem saído do nosso pescoço. É um problema gigantesco, velho. Pega, é muito bom isso. Falta tão pouco agora. Sente. Vinho Lemiliano, da ilha de Lemnos, perto do lugar onde eu nasci. Lemnos. Pelo fim da jornada. Sério? Que cheiro de ovo podre. Continua bom? Talvez. Pai, por que deixou seu lar e veio pra cá? Tem a ver com os outros deuses de lá? É que você odeia tanto os deuses, mas Tyr mostra que eles podem ser bons. E você é bom. Você só matou quem merecia, né? Sim. Ah... Mas quem é que pode julgar isso? Quieto, cabeça. A gente pode. A gente sabe. Ha! Cada vez mais parecido com o pai. Pronto. Pronto. Vamos. Acho que eu vou gostar de ser um deus. O Marco caiu, velho. A gente vai aonde quiser, faz o que quiser. E agora vamos ver os gigantes. Isso, com a runa de viagem de Jotunheim, podemos voltar ao portal no topo do pico e tirar o máximo de proveito daquele cinzel mágico. Ninguém vai ficar no caminho dessa vez. Vamos! Até onde eu entendo, sem a marca, o maior problema que a gente pode enfrentar que eu vi nesse jogo é o Thor. Eu não sei se Thor vai aparecer, eu não sei se eles vão estender esse jogo, que eu espero sim que tenha continuações. Mais uma trilogia de God of War? Por favor, Santa Mônica. Por favor, PlayStation, façam isso. Creio que esse talvez seja um dos últimos momentos, uma das últimas oportunidades de explorar. Eu não tenho certeza. Está com cara de fim do jogo. Então eu vou mandar um savezinho manual aqui, rapidaços. É só eu guardar esse horário aqui que eu tô salvando. Pra que, caso realmente seja a última etapa, eu consiga, vamos supor, zeroar e tal. Aí eu volto no safe, explode tudo. Vou contar pro Sindri que eu sou um deus. Quero só ver a cara dele. Não, posso ter guardado seu segredo por muito tempo. Mas agora você vai guardar nosso segredo. Oh. Ah, eu vou voltar pro cume daqui. Nossa. Ah, mano, tem... Pera, eu tô perdido. Volte para o cume. No cume então, finalmente podemos abrir a ponte para Jotunheim. Ah, o cume tava... Ah, ok. Ok, eu não lembrava disso. Tá. Então vamos. Eu ia voltar para falar com o Brock, mas eu vou acreditar que o Brock... Ele vai aparecer. Por que esconder o que somos?
Os segredos são coisa de Odin. Não é melhor ser aberto? Como Tyr? Tyr também tinha segredos. Por bons motivos. Proteger as pessoas. É mais sábio ser discreto. Isso não significa mentir para os amigos ou para a família. Sei que o Sindri entenderia e faria o mesmo, menino. Não esquenta. Bom, o caminho daqui já tá praticamente todo limpo, né? Então, rapaz, tá animado pra ver a Terra dos Gigantes? Tô, mas é triste saber que a jornada vai acabar. Ah, e se a gente chegar em Jotunheim e não tiver gigantes lá? Isso não faz diferença. O importante é realizar o desejo da sua mãe. Não saiam daí. Eu volto rapidinho. Pai, posso contar? Não. Contar o quê? Você botou essa roda na boca? Ai, não. Eu vou passar mal. Sério, eu vou vomitar. Não é nada. Questão de família. Eu entendo muito bem sobre questões de família. Vou adivinhar. Seu irmão não é talentoso e só sabe fazer lixo. Isso é verdade. E daí? Vocês só sabem falar disso o tempo todo. Façam alguma coisa ou parem de falar. Entendi. É! A gente já cansou de problemas medíocres de gente pequena. Caralho, o Mike tá pistolaço. Tá bom. Isso magoou. Vamos ver seus equipamentos. Grosseríssimo. Vocês estão vendo a tempestade? Eu tô bem encanado com isso, na moral. Bom, a gente tem um último tempo pra tunar nossos equipamentos aqui, certo? Não ficou chateado não, né? Fica não, o menino tá aprendendo a lidar com o ego. Que bom que eu ainda sou. Você, a primeira maneira da maneira do caos tá disponível e a gente vai aprimorar, inclusive vou aprimorar não só uma, mas duas vezes. Que é uma coisa bem legal. Até porque custa só a chama do caos. Ok. Eu preciso muito melhorar a armadura da Atreus, porque agora ele vai ter trajes lendários, custa 60 mil. Ele tá com um traje muito básico. Ele tem a Rúnica, que ele dá assistência de Pedra da Saúde, aumenta a potência da Pedra da Saúde, após a invocação Rúnica, flechas causam dano adicional de condição por 8 segundos. Inimigos estrangulados já recebem mais dano, golpes melhorados e enlaces de ferro. Não. Disparo preciso, barragem, a última flecha causa mais dano, dominância aérea, flecha para as marcas causa adicional. Eu vou comprar essa aqui. Então o Atreus pelo menos está com o máximo de equipamento que eu consigo fazer. Gente pequena, ele tá muito chateado. Não tem nada pra melhorar no meu machado por enquanto. Nossa, tem muita coisa pra explorar, né, velho, pra melhorar os níveis dele. Mas eu com certeza tenho... Ah, será que eu tenho armaduras pro Kratos? Mano, é que essas armaduras são muito caras, precisa de brasas ardentes, caralho. Então essas coisas eu não vou conseguir tão cedo. Não. Tá tranquilo. Armadura de pulso, o que a gente tem? Não me parece interessante diminuir tanto o rúnico. Eu tô usando bastante o meu poder rúnico. Deixa eu conferir se é isso mesmo. Aumenta o dano elemental. É, tô mesmo. Meus cinturões também não. É, na verdade o que vai valer a pena vai ser melhorar minhas armaduras, né? Então a gente vai melhorar essa minha armadura. Vamos aprimorar ela aqui consigo. Um bom conselho. Ok. Eu tenho bastante dinheiro ainda. Eu vou melhorar a armadura da cintura. Tudo isso libera espaço de runas também. Isso é bem interessante, diga de passagem. Consigo melhorar mais, mas eu vou... E o pomo? Ai, eu não vi se eu tenho pomos novos pra comprar, né? Pomo das lâminas. Qualquer coisa que melhore. Esse aqui melhora o rúnico, mas tira um pouco de força. E ela dá pouco dano, então não me compensa tanto. Reduzir um pouco da sorte pra ter punhos fatais. Chance de baixa de para o benefício, concede um acréscimo de fúria. Não, não é o momento. E o pomo do machado. Provavelmente vou ter que usar os dois agora nessa etapa final. O melhor seria comprar o punho flamejante, porém eu não tenho brasa ardente. Eu preciso muito descobrir onde é que eu acho o brasa ardente desse negócio. Inclusive eu posso comprar esse recurso, né? Eu consigo comprar o aço maleável e eu consigo comprar o aço tórido, mas eu não consigo comprar o resto das paradas. Ok. Será que é o momento de ter umas pedras de ressurreição pra mim? Uma pedra mágica é fúria completa e pouca saúde.
pedra que revive Kratos com pouca saúde, precisando cuidar quando Kratos morrer para que Atreus ressuscite. Apenas uma pedra de ressurreição pode ser carregada por vez. Tá, não faz muito sentido. Deixa eu ver como tá meu equipamento, certo? Inclusive eu tenho espaço aqui para colocar, então a gente vai colocar, por exemplo... isso aqui aumenta a vitalidade, em sua maioria eu tenho um que aumenta a rúnica. Então vamos colocar esse aqui que aumenta a rúnica. A gente vai melhorar aqui também. E eu consigo colocar algum que me dá o quê? Vitalidade e sorte. Gosto desse. O Atreus. A armadura dele não tem... Dá pra melhorar, será a armadura do Atreus? Esse que eu vou fuçar. Não, pelo jeito eu não consigo aprimorar a armadura. Eu consigo aprimorar o jabo, não consigo. O arco. Não consigo porque falta dinheiro, mas eu tenho artefatos pra vender. Os dois broches valem o que mais valem dinheiro. Melhorar o arco da Atreus me parece interessante. Ele tá machucando bastante com esse arco, né? O pomo das lâminas dá pra melhorar também. Deixa eu ver o que eu consigo. Não, não consigo, né? Seria lindo melhorar, mas não consigo. Ok, meu machado, minhas lâminas estão aprimoradas, meu machado tá aprimorado. O arco dele só que é muito caro, é 45 mil, por isso que eu vou dar uma segurada. Por exemplo, eu consigo melhorar mais minha armadura e dar mais um espaço de encantamento. Eu acho que eu vou focar nisso mesmo. Um bom conselho. Tá no aprimoramento máximo da minha armadura. Ah, eu não tenho ouro, caralho, sério? E a armadura de cintura, eu consigo pegar o máximo? Não consigo porque eu não tenho ouro de Aegir, beleza. É hora de melhorar o arco dele mesmo, né? Beleza. Zeramos em dinheiro. É a primeira vez que eu tô fazendo isso em vídeo, né? Normalmente eu faço isso óbvio, mas por que eu tô fazendo isso? Porque esse é um bom momento pra, gente, pra vocês verem a build que eu fiz, né? Eu acho que isso é interessante pra que vocês saibam o que, que vocês vão poder fazer diferente no jogo de vocês. Minhas lâminas do caos... Nossa, liberou bastante coisa, mas eu fiquei bem longe de revelar tudo, né? Será que tem mais coisa pra rolar ou será que eu realmente deixei bastante coisa pra trás? Não sei. Eu preciso de R2 durante o penúltimo acaso, não vai tentar um finalizador de combo pesado. Grado. Custa só 1000 XP, vale a pena comprar. Beleza, tudo custa 1000 XP, eu vou comprar. Que XP eu tô, Trunks? Eita, nem tanto aqui. 1000, 1500, 1000. Isso aqui é tudo da parte do combate físico, sabe? Isso eu gosto muito de comprar, porque eu gosto muito de esfregar os botões. Beleza. Deixa eu ver o que eu consigo melhorar do Atreus. Ele liberou os últimos níveis de equipamento dele, que é a sobrecarga de energia. E ele também liberou o explosões de festa de luz. E ambos vão custar 6 mil, então o Atreus tá build completa. Ah, cara, uma coisa que eu melhorei muito pouco foi o combate furioso. Eu vou pegar isso mais esse ataque. O meu machado tá no nível bem alto, eu não tenho mais pontos pra gastar. Não, acabou os pontos, né? Deixa eu ver se eu tenho mais algum ataquezinho de 1000 aqui pra comprar com a minha lâmina. 2000. É. E no momento é isso aí. Então, full build feita e o vídeo vai ficando por aqui. Eu sei, não fiquei nervoso. Estamos provavelmente para o penúltimo ou último episódio, eu não tenho certeza. No momento que eu não joguei, né? Mas eu acho que estamos perto do fim. Se não tiver também vai ser bom, porque eu quero jogar muito mais esse jogo, quero jogar esse jogo pra sempre. Mas pelo nível dos equipamentos e tudo, eu acho realmente que estamos bem perto do fim. Só largamos todas as secundárias que a gente pode fazer em live lá no Facebook, link tá no topo da descrição. Muito obrigado a você que assistiu até aqui, você que acompanhou essa série também tão longe. Estamos perto do fim e somos todos grandes guerreiros, né? É ou não é? Mas que é isso, tamo junto. Um beijo pra todos vocês. É nóis, até a próxima. E valeu.